Você é bem maluca, né? Você queria que eu passasse a minha vida inteira esperando um cara que foi condenado a 18 anos de prisão? Isso só prova que você nunca amou meu irmão. Se eu amei ou não é problema meu, você não tem nada a ver com isso. No momento que ele mais precisava de apoio, você deu no pé. Você não presta, garota. Para com isso. Você não vale nada. Cala a boca. Você não vale nada. Olha essa boca. Você tem um minuto pra sair de dentro da minha casa. Me larga. Me larga. Me larga. Me larga. Neurótica, neurótica. Gente mal educada.